Salve, salve galera do YouTube. Beleza aí, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Sei lá que hora que vocês vão assistir aí essa nova jornada aí no Euro Truck Simulator 2. Tô começando um perfil novo, porque eu tive um pequeno problema aí com meu computador. Né, eu tive que formatar meu HD e perdi tudo, galera. Tudo mesmo. Então vamos começar aqui. Entregar essa primeira carga. Recente aí, né, com o estado do Arizona. Uma feita danada, hein? Deixa eu dar uma puxada aqui. Então, agora nesse perfil zerado aqui eu não tô usando mod nenhum. Vou fazer isso aqui na raça sem usar mod de dinheiro nem nada. Foda, velho. Que isso, perdi a prática. Vamos ver aqui. Thank you.
Vai dar, hein? Opa, opa. Tá saindo fora ali a carga. Será, velho?